Robertinha, tem alguns números aqui que eu confesso fiquei surpreso, né? Se eu te falar o seguinte, olha, quais são as três ligas de futebol do mundo que tem mais público, a média de público, né? Vou te falar as duas primeiras. É a Liga da Inglaterra, né? A Premier League, a Bundesliga, a Liga da Alemanha. Aí você fala, bom, a terceira deve ser o Brasil, né? Sei lá, a Argentina, né? Não. Aqui nos Estados Unidos, a MLS, a liga de soccer deles aqui, o nosso futebol, que não para de crescer, um negócio impressionante, conseguiu uma média de público da liga, que está terminando agora, vai começar a fase final dos playoffs, né? Recorde, negócio impressionante, 23.234 é a média de público, só que assim, dois jogos tiveram mais 70 mil pessoas. 7 jogos, mais 60 mil pessoas, 9 jogos superaram 50 mil pessoas e por aí vai. Recorde de venda de ingresso, recorde de público presente no estádio, capacidade, estádios cheios, 90... as arenas aqui são gigantescas, né? 94% da capacidade preenchida. Aí tem outros números, né, que a Band News FM teve acesso em primeira mão. Claro que a camisa mais vendida é a do Lionel Messi. O Messi que joga no Inter Miami, né? Tá fazendo um sucesso danado. Inter Miami que tá sendo o melhor time por aqui. Enfim, números impressionantes. Os Estados Unidos vão sediar em breve a Copa Interclubes, né? O Palmeiras vai estar por aqui, outros times do mundo. Vai ter a Copa das Confederações e depois a Copa do Mundo. E hoje a MLS, o futebol, o soccer daqui, já é uma realidade. Incrível esses números mostrando como o esporte faz parte aqui da cultura americana. O futebol já passou em popularidade. O nosso futebol, minha gente. O futebol americano deles, aliás, está em primeiro. Basquete em segundo, mas já passou o beisebol, por exemplo, né? E esses números mostram como a fatia tem crescido cada vez mais. A mulherada aqui em Nova York, Robertinha, joga uma bola, que eu vou te falar. Eu sei que você é uma atacante de primeira. Pior que sim. Eu sei que é. Então... A mulherada aqui bate um bolão. É um negócio assim incrível. Mas é isso. São números que a Band News FM traz da MLS. Um abraço para o Mou, para o Felipe, sempre ligados aqui com a gente. O pessoal que passou essas informações para nossa reportagem. E hoje também começa a NBA, a Liga de Basquete Americano. E aí, claro que a gente vai acompanhar, trazer informações ao longo da programação da Band News FM. É isso aí. Boa, Barão.